Amigos, larguei a comida. Agora é para encher a vista. Está na hora de mais um episódio de Anfibilândia Selvagem. Apresentado por mim, João Encharcado. Em Anfibilândia, há sempre um lagarto a tocar corneta. Aqui vem um Dino Reino Escaravelho. Cuidado! Não se meta com estes bichos. Oh, isso é um erro. Nunca bato no rabo à frente destes monstros. É uma falta de respeito. Bem, este já foi. Diz adeus, Chapo. Vê-se que este faz pilatos. Anfibilândia Selvagem! Ah, e subscrevam o meu novo canal Sopas e Saladas Encharcadas com o Joe Encharcado! Adoro saladas! Anfibilândia, no Disney Channel.